Bom dia, bem-vindos, bem-vindas à nossa meditação da caminhada assim, do sábado, aqui no Instagram. Muito bom dia, sejam todos muito bem-vindos, sejam todas muito bem-vindas. Muito feliz de estar aqui novamente com vocês. Vejo várias pessoas que têm vindo no reencontrar aqui a meditação da caminhada assim. Sim de silêncio, yoga e meditação. Muito bem. Então, podemos começar. Se você está sentado numa cadeira ou no chão, antes de começarmos, estica as pernas um pouquinho para ajudar na circulação. Bom dia, Lavínia, bem-vinda. Que bom estar aqui. Eu preciso dizer para vocês, como a Lavínia disse, que bom estar aqui. Estamos aqui desde o início de fevereiro e ainda dá tempo, se você clicar aqui nesse aviãozinho, nessa setinha, de convidar alguém que já esteja disponível nesse sábado para vir praticar a meditação conosco. A meditação, sim, eu trago elementos do sim, silêncio, do yoga e da meditação. E agora que você já esticou as pernas, mexe bem os dedos do pé. Isso. E agora, muda a sua posição. Mudar a sua posição é ajustar ela para uma situação nova e onde a coluna fique erguida e essa região onde está minha mão fique mais levantada, a parte do meio e a parte superior do peito. Quanto mais ela é erguida, mais chances da coluna vertebral poder ajudar você na meditação. E como que ela pode ajudar? Porque ela mantém a cabeça erguida. E a cabeça erguida, você não adormece. Esse é um ponto importante na meditação. Se você adormeceu, aceita. Porque a meditação, ela abre a porta da nossa inteligência, né? Metabólica. A inteligência fisiológica que rege maravilhosamente todo esse universo interior chamado corpo humano. Então você adormeceu é porque você estava precisando disso. Porque há um estado dentro de nós que é o estado hipometabólico. O hiper e o hipo. O hipo é quando nós dormimos, baixa a frequência cardíaca, baixa a frequência respiratória. E ali você recarrega as suas energias. Então, na meditação, estamos caminhando para isso. Grandes insights, grandes ideias para soluções do plano material, do plano espiritual, elas vêm nesse lugar, esse lugar mais silencioso, onde os batimentos cardíacos reduzem e a frequência respiratória reduz. Ali é o lugar. Então, a prática da meditação, sentada, coluna ereta, é a forma de nós nos familiarizarmos com esse espaço interior. Claro, você acessa esse espaço interior várias vezes por dia com as sensações que o corpo traz. Sensação de fome, de sede, enfim, e tantas outras, né?
Mas agora na meditação você está voluntariamente caminhando, né, por assim dizer, para esse universo. Lembra, os sábios lá atrás, na Índia, diziam que esse universo interior é muito maior que o universo exterior. O universo das suas percepções, dos seus sentimentos, das suas emoções. Esse grande campo de percepção é um hábito. Todo dia ou sempre que puder, sentar, fazer esses passos que nós fazemos aqui, preparar o corpo para poder preparar a respiração, para abrir essa porta, né? Essa porta que nos leva ao silêncio. Como instrutor, né? Condutor, professor de meditação, eu sempre ouço das pessoas: ah, mas a minha mente é muito inquieta. Mas eu digo, não é a sua, é de 8 bilhões de pessoas do mundo que não treinam. E a grande luz nessas palavras está no fato de, quando você percebe que a sua mente é muito inquieta, você está no ponto maduro de perceber que você não é a sua mente. Isso é maravilhoso. A mente funciona em nós como o estômago digere alimentos, o coração bomba o sangue e a respiração, o oxigênio, o gás carbônico. A mente pensa. E os sábios nos trouxeram esse conhecimento. Cada um de nós é pura consciência. Eu não sou a minha respiração, nem os meus pulmões, nem o meu coração. Faço parte desse universo físico vibrante, né? Vibracional. Então é essa consciência que a gente vai estar presente agora. Coloca suas mãos aqui atrás, ainda trabalhando pelo yoga, alguns componentes aqui do seu corpo. E leva os cotovelos um pouquinho para trás. Cuidado, porque algumas pessoas que estão aqui no Brasil, é de manhã cedo, seu corpo ainda pode estar meio enrijecido, né? Olha os meus ombros, tá vendo? Eu posso levantar os ombros, mas nós devemos todos abaixar os ombros e levar os cotovelos para trás. Aproveita aqui, faça duas respirações profundas, mas suave. Respira com delicadeza. E abaixando os ombros. Mostrando o pescoço, abaixando os ombros. Muito bom, muito bom. Agora coloca as palmas assim como estão as minhas, ó, e vai virando elas para cima e estica os braços. Alonga a coluna. Você pode experimentar um movimento bem pequeno que ajuda a soltar essa parte superior do corpo para a nossa meditação, que é girar os ombros um pouquinho para frente, o lado de fora dos ombros, e levanta ombros, braços, esticando as costas, a coluna. Isso, e volta. Muito bem. Apoie a mão agora na coxa. Tá? Se você está numa cadeira, você pode, no sofá, numa poltrona, você pode descruzar as pernas e plantar os dois pés no chão, um pouquinho à frente da canela do joelho. Isso. Se você está no chão, pernas cruzadas, de uma forma que você sinta conforto e estabilidade. Caso você esteja encostando, né, apoiando as costas, apoia de uma maneira que ela fique ereta. Talvez uma almofada que você tenha do lado, coloca na região lombar, a região ali dos rins, a parte inferior das costas. Pronto. Relembrando, as mãos sobre as coxas, no seu colo, pertinho do quadril, isso, pertinho da virilha. E as palmas, ou para baixo ou para cima. Sim, pode também apoiar uma mão sobre a outra, com as palmas para cima. Importante agora que você já escolheu onde vão ficar as suas mãos,
e já posicionou os pés, deixe-as, as mãos, aí mesmo. Os pés tranquilos. Nós vamos fazer como uma onda com os ombros, ó. Levá-los ele um pouquinho para cima e bastante para trás e bastante para baixo. Muito bom. Os ombros de novo, um pouquinho para trás, um pouquinho para baixo, bastante para trás e para baixo. Agora, se você usa óculos, você pode tirar o óculos. Ajuda a relaxar o rosto, para quem usa óculos, obviamente. E todos nós fechamos os olhos agora. Ao fechar os olhos, sinta os apoios, aonde estão os meus pés, sinta eles. O apoio do chão é estabilidade para o seu corpo e para a sua meditação. E sinta o apoio do seu quadril, consciência. E por último, o apoio das mãos. A partir de agora, consciência de que estamos unidos no campo unificado de energia. Esse campo unificado de energia, como a ciência chama, ele existe pela nossa intenção de estarmos aqui, aquietando. Sabendo que o estado de silêncio oferece calma. E a calma é o terreno fértil da paz, paz interior. Sabemos que esse lugar silencioso e calmo, ele está entre cada dois pensamentos. Portanto, ele existe, ele está aqui e agora. Então vamos avançar nesse movimento interior da nossa percepção. Por favor, com os olhos fechados e cada vez mais relaxados, faça uma a três respirações profundas, porém suaves. Para isso, conduza a respiração num movimento lento e longo. Entrada e saída do ar devagarzinho e bem longa. Para chegarmos a perceber, e isso acontece gradativamente, o espaço silencioso entre dois pensamentos, aquele instante que terminou um pensamento,
e o outro ainda não começou. Ali eu chamo do centro do coração, o lugar onde há consciência e não há pensamentos, é o centro do coração. Coração nesse sentido de núcleo de consciência. Consciência que oferece silêncio, calma, e a calma que é o terreno fértil da paz, paz interior. Agora que você está terminando ou já terminou a respiração profunda, permaneça na sua respiração superficial ou espontânea conscientemente. E você vai criando a oportunidade de perceber o intervalo entre cada movimento da respiração. É natural, se a sua atenção for levada por alguma sensação do corpo ou ruídos externos, é só você saber, com amorosidade, agir com acolhimento e trazer a sua atenção de volta. Cada vez que o ar acaba de sair das narinas, perceba que ali há um instante de uma pausa. Arte na meditação, você ir reconhecendo essa pausa, o final da saída do ar, um instante, um ponto, um núcleo de silêncio. Porque logo vem a nova inspiração. Que quanto mais for natural, espontânea e consciente, mais você pode oferecer a si mesma e a si mesmo o reconhecimento, esse instante silencioso, pela percepção da pausa no final de cada expiração. Observa. Do ar que entra, o movimento do ar que sai, e a pausa. Um momento a mais de silêncio, calma. E pausa e paz.
movimento do ar que entra, o movimento do ar que sai, estão dentro da sua consciência. Você agora, calmamente consciente do movimento do ar que entra, do movimento do ar que sai, dentro do seu campo de consciência, a percepção do instante da pausa na respiração. Seus ombros relaxados, as pálpebras relaxadas, todo o rosto relaxado e luz da sua consciência. No instante da pausa, venha trazendo um movimento lento, consciente, a sua percepção do corpo físico. Você pode começar sentindo os pés apoiados. Em seguida, sentindo o quadril, as nádegas apoiadas, as mãos apoiadas. E agora traga a atenção as pálpebras dos olhos. Sinta a luz que incide nelas, mesmo fechadas. Mais ou menos luz, sinta-as.
E a partir de agora, você está pronta, você está pronto para abrir os olhos. Porém, faça-o conscientemente. Decide um instante e abre os olhos para enxergar o mundo externo, o mundo aqui fora. Agora você pode ou deve se espreguiçar um pouco, esticar as pernas, os braços, movimentar os ombros para trás e para baixo, trazer circulação novamente para o corpo. Na comunidade, sim, comunidade que eu criei para oferecer mais conteúdo para você. Comunidade, sim, de silêncio, yoga e meditação. É só você acessar a página do Instagram, no Linktree, tem ali um contato. Entre em contato conosco e nós enviamos um link para você. E ao participar da comunidade, você vai estar recebendo áudios onde eu trago algum desdobramento dessa nossa meditação de hoje. Ele é postado agora na segunda-feira. E outros conteúdos escritos e filmes. Dos ensinamentos que eu trago à luz da meditação, à luz do yoga, à luz do silêncio, para você, que você pode aplicar na sua vida. Como praticar meditação no meio do dia a dia, no seu trabalho ou em outros afazeres ou no momento de lazer. Habituar-se a isso, a praticar esses elementos que são tão importantes para a sua saúde física e mental e para o contato com algo maior, que é a sua essência. O que é a sua essência, você praticou, você esteve com ela agora. Quando você percebe a respiração, por exemplo, essa consciência está sempre presente, não é? E nós a percebemos, trazemos mais luz, porque quando, onde há atenção, há mais energia, né? Há mais luz da sua consciência, luz da sua atenção. Então, bem-vindas e bem-vindos todos à comunidade. Sim, entre em contato conosco e seja bem-vindo, seja bem-vinda, e estaremos aqui novamente no próximo sábado às 8 horas. Esse vídeo dessa meditação ficará postado na minha página do feed do Instagram. E posteriormente também no meu canal no YouTube, Sandro Bosco. Lá você encontra muitas meditações para você praticar e outros conteúdos de vídeo onde eu falo de todas as coisas da vida à luz da yoga e da meditação. Um maravilhoso sábado para você, um maravilhoso, luminoso final de semana. Muita paz. Fique bem com esses benefícios.